Quando eu era criança, eu joguei um jogo. Um jogo que me contou uma história. Uma história que é montada a partir das decisões do jogador. Eu e meus amigos entramos em um outro mundo. Um mundo de aventuras, perigos e muita ação. Aquele lugar refletia quem éramos por dentro. Mas da mesma forma que entramos lá e desafiamos as forças que mandavam ali, uma delas encontrou uma forma de vir atrás de nós. E ela quer vingança.